Ah, é isso. Ah, lá por baixo chega mais perto. Mas não dá, só fica de traseira para a máquina, ninguém fica de frente. Não, dona Ana. Faz pose aí para ficar bonita, na frente da cachoeira, assim. Aê! Bate! Arame! Vai lá, tio. Aí. Tá filmando. Já filmou? Tá. Não precisa ir lá perto, vai ficar de longe. De longe, puxa. Já vai estar bem longe e dá uma geral assim, que eu vou ter que dar. Deixa longe, cara. Agora pega a filha e vai ter que dar. Mas pega todo o susto de ver, né? Vai ficar preso, né? Vai ficar ruim. Vai fazer até mais. Tá? Isso. Aí. Pronto. Pega também aqui que ele faz.